thing to say that I'm very helpful with the formation. Bem, primeiramente estou bastante satisfeito pela formação. Friends of Angola is a very good organization. Friends of Angola é uma realmente uma boa organização. I hope in the next time. Espero que nas próximas oportunidades. They should be able to organize another activities and invite us. Eles sejam capazes de organizar outras atividades e que nos convidem. I'm very, very thankful. Eu estou bastante grato. Even the part of the food. Mesmo na parte da refeição. Exactly, I would like to invite my colleagues. Eu gostaria de convidar meus colegas to organize it by themselves, because now we are leaders. Que organizem por eles mesmos, porque agora nós somos já líderes. This formation about leadership. Essa formação acerca da liderança was very good, and my word foi muito boa, e meu desejo. My last word. Ah, minha última palavra. It was blessed. Isso foi muito abençoado. Wow. Thank you. Não acontece em Portugal.